cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Após 4 meses de promoção, uma das maiores distribuidoras de gás da região sorteou no domingo, dia 19 de setembro, 1 ano de gás grátis. Com mais de 10 mil cupons concorrendo à promoção, o sorteio ocorreu através da Loteria Federal às 18 horas do dia 19 e teve os seguintes ganhadores. A senhora Inês Braga foi contemplada com 1 ano de gás grátis. O ganhador do segundo prêmio foi o senhor Talésio, que foi contemplado com 6 meses de gás grátis. E o terceiro prêmio foi para a senhora Gina Mara, que foi contemplada com 3 meses de gás grátis.